Dar continuidade aos estudos de gajos geométricos, portanto, tem aqui um problema. A Gertrudes pediu um anel ao montar a sua tenda, mas sabe que não se afastou mais 3 metros da espia da entrada da tenda. O que é que se pretende? Achas que o anel das Gertrudes pode estar no local em que o Mirculino está a procurar? Obviamente que não. Segundo esta escala, portanto, o Mirculino está a mais de 3 metros da espia da tenda das Gertrudes. Portanto, é uma perda de tempo. Assinala na figura possíveis localizações do anel das Gertrudes. Ora, muito bem, o anel das Gertrudes, visto que ela não se afastou mais de 3 metros da espia da entrada da sua tenda, portanto, só pode estar num círculo de centro espia da tenda das Gertrudes e raio 3. É precisamente isso que vamos comprovar. Portanto, lá está o anelzito das Gertrudes. Tendo em conta o problema anterior, o lugar geométrico dos pontos em que se pode encontrar o anel, isto é, o lugar geométrico dos pontos do plano que se encontram a 3 ou menos metros da espia, é um círculo de raio 3 e centro na própria espia. Portanto, outro lugar geométrico que vocês têm que estudar e saber é o círculo, cuja definição círculo de centro O e raio R é o lugar geométrico de todos os pontos do plano cuja distância ao centro, ao O, é menor ou igual ao raio. Elementos no círculo. Portanto, são todos os pontos interiores, incluindo a circunferência. Estão a ver? Portanto, depois tem o centro, depois tem o raio, depois tem um diâmetro e uma corda. Portanto, não se esqueçam que o diâmetro é um caso particular de uma corda, está bem? Porque uma corda é um segmento que intercepta a circunferência em dois pontos. E temos que terminar por aqui, caso contrário não consigo carregar.